Matamos aí o boss que eu tava travando na live, né? Eu vou começar a fazer Dark Souls editando agora, porque senão fica muito tentativa e cansa de vocês assistirem, né? Pra minha sorte, agora tem alguém aqui pra me ajudar, né? Então, por favor, Knight, me ajude nessa empreitada desse lugar infernal que a última vez que eu vim aqui não foi muito agradável. Bom que agora com a internet boa, a galera conseguiu jogar de boa no meu game, né? Porque quando eu jogava Dark Souls 1 no Xbox, minha internet era horrível, aí só travava. E aí, meu querido. Meu Deus do céu, velho! Eu esqueci que tem um cara aqui. O cara tá FK, mano? Tinha esquecido desse soldado. Beleza, summonei o cara nem tá aí. Aí que vai ser de grande ajuda mesmo. Ah, acordou. Ah, meu querido. Espero que você dê bastante dano porque eu sou bem ruim. Agora pra esse inferninho aqui, cheio de arqueiro. Quer brigar o bicho? Oxi. Ah, que bicho tá só esperando, né? Ah, vai se ferrar muito, velho. Não, não, não. Vai se ferrar muito, velho. Para não prejudicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato, replay instantâneo. Ah, vai se ferrar muito, velho. Não, não, vai se ferrar muito, velho. Ah, para com isso, mano. Pô, eu dei dois tapas no bicho que é pra ele ser empurrado pra trás, igual tava acontecendo toda vez que eu jogava aqui. Aí o bicho não foi pra trás. Aí eu tenho que dar um. Eu tô brabo! Meliodas. Eu consegui chamar o Meliodas pro meu mundo, galera. Então agora que eu vou estar com o Rei Demônio aqui, praticamente, né? Já é pra quem assistiu Sete Pecados Capitais. Na verdade, não é o Rei Demônio, ele é o líder dos pecados. Então, vamos lá, Meliodas. Quero ver você ser tão forte quanto você é no anime, hein? É preciso amigo, realmente é preciso amigo. Tenho medo do que possa acontecer na minha pessoa, né, entrando aqui. Pera aí, meu querido. Vou usar esse Bregenides aqui, ó, deixar aqui no esquema, que aumenta minha resistência ao fogo. Vem, seu demônio chato do caramba. Eu tava vendo um ranking dos boss desse jogo e o demônio da fornalha tá tipo um dos mais altos. Tá, agora é hora de usar meu negócio aqui. Cadê? Esse aqui. Não usou? Ah, usou. Ah, que ótimo, maravilha. Eu gosto como ele faz jus ao nome dele, demônio.
Eu esqueci! Nossa, velho, quase que eu morro de bobeira. Eu esqueci desse ataque dele. Não pode ser ganancioso. Administra o golpe. Um, dois. Não deu! Não deu! Não, deixa eu sair daqui! Matou! Aê, boa Meliodas! Viva a zona segura! É, segura. Muito segura mesmo. Estou super confortável com a segurança que ela me passa. Está pronto? Quem está pronto? Estou pronto! Quem está pronto? Estou pronto! Quem está pronto? Estou pronto! Estou pronto! Estou pronto! Estou pronto! Estou pronto! Totalmente. Caçadora ou arra? Vamos lá. Eu tutuí eu aqui, hein? Blau. Quando você estiver num lugar cheio de lava, você vê que a lava está se mexendo, nada que sair de dentro da lava vai ser bom. Só uma dica aí para caso você esteja fazendo turismo perto de algum vulcão, nada que sair de dentro de uma lava se mexendo é bom. Provavelmente vai querer te matar. É o Balrog do Senhor dos Anéis, mano. Até você chegar aqui, a gente tem uma merda, um buraco de lava aqui, né, velho? Ah, que ótimo. É exatamente isso que eu tava precisando. Blau, mãozinha. Pistolou. Não! Nossa, quase que a caçadora caiu no buraco. É daí, minha filha. Liga! Tomei Hadouken! Tomei Hadouken! Desvia. Nossa, a imbecil caiu no buraco. Então eu faço você solo, meu querido. Só parar de soltar ataque de foguinho aí, né? Ah, me encara aqui, ó. Vem pro mano a mano, velho. Vem pro mano a mano. Chega de ficar se escondendo aí. Vem, aparece aqui na minha frente. Vamos lá, cadê você? Oi, meu chapa. Ah, que ótimo, você deu dano sem nem ter. Não tem como eu bater nele, velho, nessa distância aqui. Porque a minha lança, eu já falei, minha lança é tocha. Acertei um ataque ainda. Mãozinha. Mano, eu sou o melhor jogador de Dark Souls da face da Terra, né, velho? Eu digo Gandalf, Balrog. E pistola. Ah, faz isso não, moço. Peraí, deixa eu tomar um negocinho aqui. Acabou meus itens de cura. Já não acabou, né? Não tem mais. Aqui, ó. Esse aqui ainda dá pra usar. Ah, não acredito que você me acertou ainda. Toma na mão, porque você é mau. Errou muito! É, meu querido, o bicho tá pistola aqui. Ah, não, agora você me acertou. Eu esquivei todas as vezes desse ataque com maestria, agora você me acerta. Bota a mão dele. Parar de soltar.
que acerta esse... Mano, eu tô na beira do negócio. Vamos no chifre. Não, não, me joga fora da não consigo falar. Sair do alcance. Calma, calma, calma. Antigo rei de ferro. Nossa, velho. Nossa, velho. Dex kills. Dive, bitch. Satisfação quando você mata um chefe nesse jogo, gente. É a sensação de... Sei lá. Mano, é muito prazer com um jogo só. Não existe sensação melhor nesse mundo que matar um boss em Dark Souls. E foi praticamente solo esse aqui, hein? É bem difícil eu solar um boss. Algo petrificado, ok. Tira daqui. Cuidado com corrente, um lento, portanto visão de lava. Glória ao sol. Não se atreva. Chave, então viva a alegria.